Que bora, galera, bora que bora, ó, projetinho novo chegando aí, ó, na Max Power Sound, caixinha trio, grave de 12, corneta Twitter personalizada, caixinha top, projetinho aqui, ó, um cliente, 2 DIN, médio de 8, jarrão, Twitter, local de colocar o voltímetro, grave de 18, caixa personalizada, local para o celular, garrafa, copo, mesa de som, caixinha personalizadinha, 18 polegadas, caixinha top. Chama, precisou de caixa? Chama que a gente tem aqui, ó. Qualquer projeto que vocês precisar, ó, a gente tem aqui na loja, tá? Temos projeto montado também, galera, ó. Já projetos montados. Projetinho montado. Precisou? Vem para melhor, vem para Max Power Sound. Vem, galera, chama aqui, ó. Aqui, ó. Esse é o zap direto da loja, tá, galera? Precisou, só chamar no zap aí, ó. Entregamos para todo o Brasil, tá? Fazemos entrega em todo o Brasil. Chama no projeto.